Uma vez não entrando não, carro. Olha o caminhãozinho, ó. Olha isso também. Fecha, tá? Quer dizer, que prédio? Oi, caralho. Ai, Oi, caralho. Isso no filme vai passar aí. limpa esse vidro que não dá pra ver nada. Olha aí, pra casa Eu nunca vi um negócio desse. Oxe, se eu nunca vi, tu vai ver, é? Maior tempestade de neve do Canadá dos últimos 15 anos. E agora, voltar no cavalo de pau. Não,